Você falou no, no Tenente Batista, né? Coronel Batista hoje, o Major Novo veio aqui e falou que ele é o cara mais preparado hoje, que ele conhece, tanto de parte intelectual como operacional. Conhece ele, meu irmão? Eu conheço, conheço, mas assim, não intimamente, mas conheço ele. Então vamos lá. Falei ele é a verdadeira ele. inspiração do Tenente Matias, do Tropa de Elite. Quando eu realizava o roteiro do Tropa de Elite com Zé Padilha, eu sou o autor do roteiro, o roteiro é meu eu pensava numa cena muito muito do bop da minha geração toda vez que eu entrava na sala do Batista ele era tenente ele estava estudando para Puc ele, ele fazia direito na Puc a gente pegava o código penal dele jogava no chão o código de processo penal jogava no chão, Ah, tomar no cu vai da porra nenhuma, não vai ficar com a gente dessa merda aqui né que o cara que estudava fazer concurso e ia embora né então a gente chutava o livro dele e tal e o Batista fazia faculdade na Puc e contava umas histórias para a gente bem interessantes Porra, Pimentel no Bop de manhã, combate em favela, de noite, combate em favela. Chego na PUC no dia seguinte, a porrada de maconheiro no pátio. <laughs> Porque a PUC é um, é um antro de maconheiro, aquele pilotis, né, meu irmão? Só tem maconheiro daquela porra. Isso ia dando pra gente um, um, umas ideias, né? Porra, Batista, que ideia do cacete, meu irmão. Porra, vamos fazer a trama em cima de um de um policial do Bop estudando na PUC. Em dois mundos. O mundo do combate nas favelas e o mundo dos maco jovens maconheiros da PUC. Aliás. Poucas pessoas sabem, eu acho que eu nunca falei isso em podcast. O Tropa de Elite não era sobre o Capitão Nascimento. O Tropa de Elite era sobre o Tenente Batista. O personagem principal do filme Tropa de Elite era o Matias, o André Ramiro. Quando o filme ficou pronto, nós fomos assistir o filme na Ilha de Edição. O filme não ficou legal. A, a narração ficou muito lenta. Não por culpa do André Ramiro, culpa minha e do Zé Padilha mesmo, na hora de fazer o roteiro. Era um sábado de manhã. E nós chamamos Wagner Moura em casa. Wagner Moura estava rouco, sem voz. Wagner, você pode fazer essa narração para a gente aqui, para ver se muda um pouquinho? E nós definimos que o filme ia mudar de protagonista num sábado pela manhã, num sábado chuvoso. Wagner fez a narração, nós aplicamos a narração no, na edição e virou o filme Tropa de Elite. Então, no, no mundo real, o Batista, atual chefe de Estado-Maior do COI, né? Ele é o um 02 do COI, né? Sim. O Batista era o personagem do filme Tropa de Elite. Já tem teu corte aí, viu? Porra, já, <laughs> já tava pensando nisso quando tu falou para. Ele é o eu já. Pum! Já deu estalo aqui. Já peguei e aqui. ele sabe disso. E as histórias dele da PUC são, e, e são maravilhosas, as histórias dele da PUC, né? São bem legais. Realmente, ele, ele. eram dois mundos, cara. Imagina você na favela de noite matando um traficante, no enfrentamento, num tipo, combate, e de manhã você estudando com um cara que fuma maconha que aquele traficante que você matou vendeu, né? Porque essa é a hipocrisia do Rio de Janeiro e do Brasil. Muita gente fala para mim assim: "Porra, Pimentel, vamos legalizar a maconha, vamos deixar de punir o usuário". Opa, vai tomar no cu, meu irmão. Se é deixar de punir o usuário, tem que deixar de punir o traficante também, meu irmão. Porque porra é essa? Porque o usuário é o playboyzinho da Zona Sul, esse aqui, a gente vai passar a mão na cabeça e falar, olha, uma peninha de você, viu, seu problema de saúde pública. Mas esse aqui que te vendeu, a gente vai botar na cadeia. E tem que se fuder. Vai tocar no cu. Essa, inclusive, era a ideia da dona Ruth Cardoso, a, a esposa do presidente Fernando Henrique. Ela deu uma entrevista falando sobre isso uma vez. O usuário é passar a mão na cabeça, mas o traficante de periferia pobre, ó, tem que se fuder. Pô, isso é, uma, é muito hipocrisia. Ou os dois vão se fuder, porque tem o ativo e o passivo aqui, né? O passivo e o ativo. Ou não vai se fuder ninguém, né? Mas porrada só no traficante passar a mão no usuário não faz sentido nenhum. Né? E tem muita gente que milita, quase todos os colegas nossos de, de televisão hoje, desse mundo da Rede Globo aí, do mundo artístico, é, é liberar o usuário e punir o traficante. Olha, que doido, né mesmo?